acho que tá chorando no dia do aniversário. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Que você tá chorando? Mamãe tá aqui, filha. Parabéns. Hoje, quem tá fazendo um ano de vida? É você, filha, que tá fazendo aniversário hoje, meu amor. Hein? Você vai começar a andar logo com a mamãe? Ela adora esse brinquedo. Vou tomar meu café, vou trocar ela. Ela tá de pijaminha agora, né, meu amor? Tá bom? Olha aqui pra gente, filha. Ela não olha, gente. Ela não tira foto. Tá super difícil de fazer qualquer coisa com ela. Né? Lá no Instagram, a foto que eu coloquei foi o máximo que deu pra fazer, né, meu amor? Obrigada, tá? Te amo. Bom dia! Hoje é dia 16 de junho, é o aniversário da Rebeca. E agora deve ser umas 8 horas e eu tô me preparando ela, tomar um café, pegar minha mãe. E aí vai começar a festa, aí vocês vão ver tudo, né? Depois de ontem, dos docinhos e tal, a gente não fez mais nada, peguei a Rebeca, comecei a rotina noturna, aquela que vocês já acompanharam, mas esse vlog é pra falar da festa da Rebeca, né, minhas gentes, tá bom? Então vamos lá, estou muito animada. Ai, tô muito animada, tô muito feliz. Passou muito rápido. Passou muito rápido. Olha o que tá pronto. O bolo da Rebeca. A gente encomendou no Publix, que é um supermercado aqui nos Estados Unidos. E eles fazem esse tipo de bolo. E olha o que tem aqui. O bolo da Rebeca. A gente vai fazer um bolo pra ela, né? Vamos ver o que vai acontecer. Vocês vão assistir, na verdade, vocês vão saber o que vai acontecer. Tá aqui, ó, o bolinho. Ai, gente, tô tão emocionada. Então, pra variar, né, o vlog ficou todo picado, porque eu esqueci do vlog. Olha só, a mesa do aniversário de Rebeca, o bolo ficou aqui. Aí eu coloquei, olha, os brigadeirinhos tomaram forma e vieram aparecer. Aqui a decoraçãozinha. Ela vai fazer o smash the cake, sei lá como chama. Aqui, ó, o bolo dela. A gente já tá aqui no background, ó. Vou pôr ela sentadinha aqui. E ela está aqui com o papai, né, filha? Fala oi. Oi! Ah, meu amor, tá com sono. Aí, ah, olha quem tá. Você já conhece o Rodrigo? Rodrigo sempre aparece. Verônica. Fala oi no meu vlog. Oi. Ah, acho que você já apareceu alguma vez no meu vlog, não? Não. Eu? Não, talvez não. Ai, não sei, gente. São muito boas. Agora, a Rebeca vai fazer um negócio lá. Eu tô fotografando tudo pra vocês e depois eu vou mostrar as fotos, tá? Mas agora vamos ao que interessa. Vamos lá. Ó, gente. Oi. Oi. Eu tava esperando pra ver se ela ia falar português ou inglês. É inglês ou português? Ah, there we go. Eu falo, there we go. Português. Ah, quer mandar um beijo para as pessoas que assistem meu vlog? Fala assim, ó, por favor, se inscreve no canal. Too much. Português overload. Ok. Please subscribe. Ela só sabe falar brigadeiro. Ok, please subscribe. É bom? Please subscribe. Woo! Yes! Yeah. Essa aí não demorou nada. Yeah. Yummy! Esse é yummy? Na hora que ela provar. Gostando, filha? Ela não sabe ainda. Come, filha! Come! Yeah! Thank you.
ela filma, filma. Tá o bolinho, filha. Filma quando ela vai assistir e liga. Tá o bolinho, filha. Você mostra pra ela que eu tô cheio de cinco, ela tá. Oh my god. Estamos em casa e olha só, tem presentes para a Rebeca. Aê! Vou abrir os presentes e eu deixo vocês verem, tá bom? Ó, gente, Rebeca ganhou 2 vestidinhos aqui e mais um pijama aqui da... Esses vieram da Gymboree. Aí depois aqui tem mais um outro, uma jardineirinha. Olha que fofo! Aí tem aqui, esse, eu adorei isso daqui, vocês vão ver ela brincando com esse livro musical. Aí você vai abrindo ele e vai cantando as músicas, ele tem um som, né? Eu não vou ligar porque eu não sei se o YouTube vai liberar, mas ó, vou ligar rapidinho pra vocês verem. Aqui a gente vai pra learn, né? Aí ele aí você vai cantar. Aqui ó, tem a letra também, ó. Muito fofo. Aí você aperta aqui também, ó. Ganhou isso. E essa roupinha aqui que eu achei super fofa. Aí ela ganhou um livrinho. Esse livrinho aqui. E mais essas duas coisas demais. Esse é de brinquedos de madeira. Isso aqui é uma lupa. E aqui, ó, nesse brinquedo de madeira, essa máquina fotográfica aqui... É um caleidoscópio, é muito legal. Deixa eu abrir para mostrar. Olha só, tá vendo? Aqui, ó. Não sei se vai com a câmera, eu vou conseguir mostrar. Talvez, ó. Vocês conseguem ver, tá vendo? Ali, ó. Um cachorrinho no tipo de caleidoscópio, assim, ó. Aí você vira. É demais. Eu adorei isso daqui. Quem deu isso pra Rebeca foi a tia Briana, do daycare, da escolinha. E o que mais? Só... Foi isso que ela ganhou, e ela ganhou dinheiro também. Várias pessoas deram dinheiro, que aqui nos Estados Unidos é muito normal se dar dinheiro. Tá desmaiada. Ela tá, ficou super cansada, tá lá desmaiada. Vocês gostaram, gente? Não esquece de dar o seu joinha. Muito obrigada por terem participado disso tudo comigo. Sem vocês, eu não sei o que seria. Vocês acompanharam toda essa trajetória. A minha vida mudou 360 desde que a Rebeca nasceu. Eu não me arrependo de nada. A Rebeca é uma filha muito boazinha, muito querida. Vocês são demais. Todas as mensagens, comentários, dicas, sugestões. Eu sou muito grata por ter vocês aqui junto comigo. Muito obrigada mesmo. De coração, assim, eu só tenho a agradecer mesmo. Muito obrigada por tudo. E a gente se vê num próximo vídeo antes dos 2 anos da Rebeca, pelo amor de Deus, né? Beijo, tchau.